você fala, o esquadrão foda, hein? Falar bem do jogo, né? São safados, lazarém. É louco, se o Gravizão escorregar a mão no bolso e não pegar uma... Fica rico. Estão chegando, minha trupe. Nossa, que tanto cara é esse aqui, velho? Tá tudo top. Oh my god. Oxe, que isso? Fê, tô bem, e você? Como você tá? Ó, tem cara caindo atrás de você. Cara caindo aqui, RN, ó. O ping aqui, ó. Engole ele, engole ele. Roubei, vamos lá. Bora, vamos rushar lá, rapaziada. Pegar TP, não perde tempo não, pô. O cara tá tudo na fight criminosa aí agora, nossa hora de brilhar, fi. Fazendo o seu nome. Mostrar pra quem não veio. Ai, ai! Tá virado no raio ali, ó. Já mamou. Pode ir, time. Avança, meu time, avança. É dois. Horrível, time. Eu derrubei um aí e apareceu dois. Tá morto já então, relaxa. Tava no top, ó. Ah, era. Que macho, mano. Tô zarpando fora daqui. Tô vendo aqui em cima. Peguei três! Tem só mais um só. Oh my gosh! Pai, o The King! Pai, o The King! Nesse jogo, mano. Fala pra eles, meu mano RN. Nossa senhora! Que aí? Clipe saiu, mano, pelo amor de Deus. É quantos, RN? Eu morri, tá? Aqui acabou pra mim, velho. Ai, mano, eu me fugi, velho. Joguei duas partidas, então. As duas que não jogou. Nossa! Meu mano Pedrinho tomou um tapa no ar, filho! Que isso? Quem foi, Pedrinho? Já acertou no ar, é isso?
Ó, pediram loadout aqui embaixo, aqui, ó. Pediram loadout aqui embaixo. Tá vindo água. Ah, aqui você tá morto, né, meu colega? Aqui você mamou, mano. Ah, ele tá de... Ele tá de pist... Tá de WCP? Não, não, tá não. Meu Deus do céu, olha esse cara jogando. Derrubei. Ó, tem cara aqui, ó. Pequeno. Que isso? Os caras viram peixe, é? Mano, é easy bomb esse cara, velho. Tem erro, mano. Tem mais PQD chegando aí, calma aí. Ah, tem cara de onde nós tava, tá? Sei lá, velho. Tá onde vira esse cara aí, eu acho. Esse pele não tem. Derrubei. Quer sem massagem. Fala comigo, Irene. Uai, pô? Ô, Irene, conversa comigo, pô, quando for assim, velho. Passa calma. Never made eye contact, baby tell me what is that. Did you ever knew that I was always there behind your back. Love takes time, girl, I never want.